Fala aí, galera da Omegas Games, beleza com vocês? Aqui tá falando Rafael e hoje, galera, mais um vídeo aqui pra vocês, um vídeo bem bacana, um vídeo diferente, um vídeo bem rápido. Pelo título do vídeo, vocês já sabem que hoje eu vou falar do mais novo anúncio da EA, né? Que é o jogo da Copa do Mundo 2014 aqui do Brasil. Né? O game se chama oficialmente 2014 FIFA World Cup Brasil, Brasil, né? Brasil, sei lá. Enfim, 2014 FIFA World Cup Brasil, beleza? Bom, o game será lançado dia 15 de abril de 2014 na América do Norte, dia 17 de abril na Europa e dia 24 de abril no Brasil, com narração em português de Thiago Leifert e comentários de Caio Ribeiro. Lembrando que o game será exclusivo do PlayStation 3 e do Xbox 360, então prestem atenção, porque o game não será lançado para os consoles da nova geração, o Xbox One e o PlayStation 4. Beleza? Daqui a pouco eu falo mais sobre essa opção da EA. Beleza? Bom, só lembrando que games da Copa do Mundo são frequentes não, mas são comuns, né? E aí ela tem essa tradição de lançar jogos das Copas. Isso já vem acontecendo desde 98, porque eu joguei o jogo da Copa do Mundo de 98 no PlayStation 1. O de 2002 eu não joguei, o de 2006 eu já joguei e 2010 eu também joguei bastante, por sinal, né? Então, por isso que vai ser um jogo legal, ainda mais porque a Copa é no Brasil, então terá todos os estádios oficiais da Copa. Então, vai ser bem bacana, né, de conferir. É só aguardar até o dia 24 de abril, beleza? Bom, vamos falar agora um pouco da decisão da EA, né, que trouxe muita polêmica ao não lançar o game para as plataformas da nova geração, que seria o Xbox One e o PlayStation 4, né? Depois de muitas críticas, muitas perguntas, né, muitas dúvidas, a EA veio a público através do Twitter, né? Do Twitter, né? Twitter é mais bonito de falar. Então, a EA veio a público através do Twitter com o seguinte argumento, né? Abre aspas. Né, queríamos fazer o melhor jogo possível para a maior audiência, que é ainda no Xbox 360 e no PlayStation 3, fecha aspas. Então, a EA, ela quis dizer, né, que o PlayStation 4 e o Xbox One ainda são recém-lançados, né, ainda não estão totalmente populares. Então, ela quis trazer para o PlayStation 3 e para o Xbox 360, o game da Copa do Mundo, justamente para isso, para que alcance uma maior audiência, né? Uma maior repercussão, poderíamos dizer assim, né? Trazendo o game, não trazendo o game para a nova geração de consoles, beleza? E complementou dizendo que, apesar dos games, do game, né, da Copa do Mundo, não chegar ao PlayStation 4 e Xbox One, esses consoles receberão conteúdos relacionados à Copa do Mundo, como citou a produtora, nos torneios dentro do FIFA Ultimate Team, que é o modo do FIFA 14, né? Então, para quem tem PlayStation 4 e Xbox One, não vai ficar sem alguma coisa da Copa do Mundo, pois a EA prometeu trazer conteúdos para o FIFA Ultimate Team, beleza? Bom, tá certo que, assim, na minha opinião, não chega nem perto de um jogo da Copa do Mundo. Eu acho que o que seria viável é assim, no, nos consoles da nova geração, a EA lançasse uma DLC da Copa do Mundo e nos consoles PlayStation 3 e Xbox 360 fosse o jogo em mídia mesmo, né, em mídia física ou digital. Que, aliás, nem terá em mídia digital o game. Então, nós teremos que preparar os bolsos aí para pagar um pouquinho a mais de grana com a versão em mídia física, né? Que vem na capinha, tá ligado? Bom, e apesar dessas explicações, não ficou tudo claro, né? Não ficou tão claro como o pessoal queria. O pessoal que eu digo, o pessoal que estava argumentando
sobre a EA não ter lançado o game para os consoles da nova geração. Então a EA publicou uma nota oficial em um site de games estrangeiro, reafirmando que o game da Copa do Mundo de 2014 será o melhor de futebol já feito para os consoles de Xbox 360 e PlayStation 3. E por isso eles vão focar totalmente nesses dois consoles, beleza? Então essa foi a explicação da EA sobre não lançar para PlayStation 4 e Xbox One o game da Copa do Mundo, beleza? Bom, então a polêmica acho que foi extinta, né? Acho que não tem mais polêmica sobre por que a EA não lançou os jogos para a nova geração. Bom, na minha opinião, acho que é válido até o pensamento da EA. Bom, 2000, ainda tem muitas copas, né, para ter jogo no PlayStation 4. Ainda tem ainda a Copa de 2018 e a de 2022, né? Ainda tem muita água para rolar com os games das copas, né? Legal. Vamos falar agora sobre os modos de jogo que teremos no game. Beleza? Serão modos bem legais, bem variados. Poderemos jogar a Copa do Mundo de várias maneiras, beleza? Bom, vamos falar aí sobre o Road to the FIFA World Cup, que seria o modo principal do game, no qual você joga a Copa do Mundo, né? Podendo ter até 32 jogadores localmente, ou seja, pode ter, sei lá, um jogador para cada país, né? Seria muito legal, tá ligado? Você fazer uma Copa do Mundo com o seu bairro inteiro, tá ligado? Com a sua escola inteira. Enfim. Então, o Road to the FIFA World Cup é o modo principal no qual você joga a Copa do Mundo aí com o objetivo de ser campeão, com o país que você escolher, beleza? Bom, tem também o Captain Your Country, que é um modo bem legal, um modo bem interessante, que é como se fosse um modo carreira jogador do FIFA 14, né? É como se fosse um rumo a estrelato, né? Rumo a estrelato do PES, que todo mundo conhece. Então é como se fosse um modo carreira jogador da Copa do Mundo. Ao invés de você jogar pelos campos dos clubes, né? Tipo Milan, sei lá, Manchester. Milan, Manchester, Borussia, Bayern, Barcelona, Real. Não, você vai jogar com o seu país, tá ligado? Até você ganhar a Copa. E você também pode criar o seu jogador. Você pode jogar com um jogador já existente. Então é um modo bem legal, né? Um modo legal de se jogar no novo game da Copa do Mundo. Tem também o Story of Qualifying, que é o modo que você começa lá nas eliminatórias para a Copa do Mundo, né? As classificatórias, né, por continente, como por exemplo aqui, né, o Brasil não precisou se classificar para a Copa do Mundo, mas por exemplo a Argentina precisou passar pelas eliminatórias da Copa aqui da América do Sul. E no game você poderá fazer algo parecido, pegando o país e tentar fazer com que ele se classifique para a Copa do Mundo. Então é uma coisa bem legal, né? Além da Copa, você também pode jogar as eliminatórias. Eu já tive a oportunidade de jogar esse modo no 2010, né? No jogo da Copa do Mundo da África do Sul, 2010. É um modo bem legal mesmo, tá ligado? Bem emocionante, eu diria. E por último, mas não menos importante, tem o Road to Rio de Janeiro, que é o modo online, é uma Copa do Mundo online. Deve ser fantástico jogar, cara. Deve ser fantástico jogar o Road to Rio de Janeiro, né? Deve ser muito bacana jogar uma Copa do Mundo online. Que é a proposta desse modo. Eu nunca testei, né, nas versões anteriores de jogos da Copa, né? Aliás, para a nova geração, né, para as novas gerações, só teve o 2010, então eu não testei esse modo no 2010, beleza? Mas espero que seja um modo bem legal, né? Acho que vai ser bem divertido. Bom, vamos falar algumas coisas que provavelmente estarão presentes no game e que vão estar presentes no game, né? Melhor dizendo.
Bom, estarão presentes todos os estádios oficiais da Copa do Mundo Brasil 2014, como por exemplo, que apareceu no teaser, o Itaquerão, o Maracanã e o Beira-Rio, né? Além das 32 seleções que se classificaram para a Copa, é muito provável que outras seleções estejam presentes no game. Aliás, temos o modo Story of Qualifying, né? Que nos permite jogar as eliminatórias para a Copa. Então, além das 32 seleções que estarão presentes na Copa, né, de verdade, estarão presentes no game as outras também seleções, né, não somente as 32 que estarão na Copa de 2014, beleza? E outra coisa que chamou atenção também na versão de 2010 da franquia é que tivemos as faces dos técnicos das 32 seleções classificadas para o Mundial daquele ano. Então a expectativa é que isso se repita na versão de 2014, beleza? Então é isso aí, provavelmente teremos as faces dos técnicos das 32 seleções do Mundial, né? Teremos os estádios aqui do Brasil que estarão na Copa e também as demais seleções que não se classificaram para a Copa. Beleza, galera? Então é isso aí. Foi esse o recado que eu queria passar para vocês. Espero que eu tenha deixado tudo claro. O game da Copa do Mundo Brasil 2014 lança dia 24 de abril aqui no Brasil. Beleza? Provavelmente eu irei pegar o game e fazer várias séries para vocês, beleza? Então é só aguardar até o finalzinho de abril, começo de maio. Beleza, galera? Então é isso aí. Não deixe de deixar o seu like, o seu favorito se gostou do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal para receber mais vídeos de FIFA. Aqui no canal você encontra modo carreira como jogador e também a série de Ultimate Team, beleza? E também vários outros quadros, né, como Revanche, que é um modo onde eu pego um jogo do passado e tento fazer o time que perdeu vencer no futuro. É um quadro bem bacana que eu jogo contra alguns inscritos e contra o meu primo Gabriel também, beleza? Bom, então é isso aí, se inscreva no canal, dê um like, dê um favorito para me ajudar. Visitem a PSN Games DF, a loja parceira do canal que vende jogos para PlayStation 3 e mídia digital, assim como Xbox One e PlayStation 4 recentemente, né? Então a loja está a todo vapor agora com jogos dos consoles da nova geração, beleza? Dê uma passadinha lá, o link estará na descrição, o link da loja, o link do Twitter do canal e também do Facebook do canal. Então dá uma curtida e dá uma seguida, além de se inscrever na Omega dos Games. Beleza, galera? Então é isso aí, valeu, um abraço e até mais.